tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do AMA Supercross, a terceira corrida em Salt Lake City devido aí toda a situação do Covid. E mais um dia de muitas disputas, uma das melhores provas desse ano, que já está sendo o ano mais disputado, sem dúvida alguma. A gente tem vários pilotos ganhando provas, Justin Barcia, Ken Roczen, Eli Tomac, Cooper Webb, então várias reviravoltas, realmente incrível. Para você que não me conhece, meu nome é Leandro Silva e agora a gente vai falar sobre a 13ª etapa do AMA Supercross categoria 450. Mas antes... E falando do Jason Anderson, que foi o terceiro lugar da prova, ele vem conseguindo melhorar a cada prova, sendo mais confiante, tanto ele quanto o Zac estão largando melhor, estão andando melhor, realmente se mostrando um campeão que ele foi de 2018, aí aparecendo toda a performance dele, e do Zac Osborne, né? Eles tiveram etapas extremamente ruins, parecem estar se encontrando novamente. Lembrando que o Jason Anderson saiu do Aldon Baker, que é um treinador famoso, treina o Zac Osborne, e treinou ele por 6 anos. Ele comentou que precisava de uma mudança, algo novo, e parece estar funcionando. Não sabemos até quando, né? Mas por enquanto está fazendo bem para ele, está conseguindo andar bem. Venceu a Heat 2, a primeira vitória de Heat dele do ano, passando o Zac Osborne, fazendo uma dobradinha aí da Husqvarna. Já na prova, ele não apareceu muito, porque realmente o Cooper Webb e o Eli Tomic roubaram a cena. Ele veio de trás, encostou no Ken Roczen e empurrou o Roczen para fora da canaleta. Então, um movimento bem agressivo, entrou na lateral do Roczen, empurrou para fora, tirou ele do caminho e fez uma excelente terceira colocação com a dobradinha de terceiro e quarto. E fez uma dobradinha com o Zac Osborne, terceiro e quarto, para a Husqvarna. Já o segundo lugar da prova foi o Cooper Webb, que realmente essa prova foi sensacional, gente. Foi até a última volta. Mas começando pela Heat, ele venceu a Heat 1, ele disputou ali com o Ken Roczen, chegou a encostar, Ken Roczen abriu, Ken Roczen estava na vantagem, estava na frente, mais da metade da Heat, mas o Cooper Webb não estava dando moleza, foi para cima, e quando ele encostou no Ken Roczen, algo muito incomum aconteceu, furou o pneu traseiro do Ken Roczen. Então ele ainda conseguiu atropelar as costelas muito rápido pelo furado e trazer para casa o segundo lugar, que é algo incrível, né? Você andar no Supercross americano com o pneu traseiro furado. Mas falando rapidinho do Ken Roczen, ele está com muitas dificuldades para respirar. Ele postou essa semana que está com uma asma leve e isso vem prejudicando ele. Apesar que nesse dia a prova estava num clima mais baixo, né? Então mais frio em Salt Lake City. Eu achei que isso favoreceria ele, porque em outras provas, no final da prova, ele ainda estava em posições boas ali no top 3, que eram muito mais quentes. Então eu achava que com frio teria ajudado ele. Mas vocês vão ver que não foi bem assim. Indo para a prova, Cooper Webb largou ali em segundo, atrás do Zac Osborne, foi para o primeiro lugar e junto veio o Eli Tomac. E aí começou as disputas que foram sensacionais. O Eli Tomac veio em um ritmo muito forte, ele sem dúvida é o mais rápido hoje e mostrou isso mais uma vez, passando nas costelas de viagem o Cooper Webb. E isso mostrou que o Tomac realmente estava num nível acima, parecia que aqueles dias, como em outras provas, que ele botava, parecia um nitro na moto e sumia. Então deu a entender que ele iria sumir, mas nessa etapa foi diferente. Cooper Webb foi para o pau novamente, se concentrou e essa é uma das principais qualidades dele, né? Essa capacidade mental e essa garra que ele está. Depois de todo aquele tombo, de machucar as costelas, as costas e as costelas, ficar fora e voltar e ainda ter essa garra para brigar por liderança, pela prova, enfim, é realmente incrível a cabeça que esse cara tem. Então o Tomac chegou a abrir uma vantagem, parecia que realmente estava sumindo. E por incrível que pareça, o Cooper Webb atacou muito bem as costelas, ele melhorou demais nisso, e passou o Eli Tomac enquanto eles davam a primeira volta no Ken Roczen. Acredite que se quiser, Ken Roczen tomou 2 voltas nessa prova. Mas tinha uma sequência antes do triplo, que o Tomac pulava 3-3 e ali fez toda a diferença na prova. Ele fez a ultrapassagem no Cooper Webb, fechando ele na parede logo em seguida. O Webb cruzou e fez as 2 retas seguintes por dentro, praticamente lado a lado.
Mas o Thomas, que realmente estava melhor nas canaletas, entrando de pé, fez uma curva, uma não, várias curvas lindas entrando de pé. E aonde o Webb tinha um pouco de vantagem, na minha opinião, nas curvas travadas. Ele faz muito rápido essas curvas fechadas. Ele é inteligente criando traçados, fugindo nas canaletas mais fundas. E já o Thomas, que ele realmente ataca as canaletas sem medo, ele não escolhe tanto trilho, ele mergulha nas canaletas fundas. Então são estilos de pilotagem um pouco diferentes, né? O Thomas, que é mais físico pilotando, o Webb usa um pouco mais de técnica. E aí vem uma situação interessante que a gente estava pensando, né, assistindo a prova, que o Thomas poderia ter deixado o Webb na frente, ele ter feito o segundo dele para o campeonato estar perfeito, já que o Roczen estava lá para trás, estava lá no inferno. Mas não, ele quis provar que realmente ele era o melhor e não deu mole para o Webb. Poderia ter caído, poderia ter dado tudo errado, mas ali tem uma coisa de piloto para piloto que ele quis mostrar: eu sou melhor que você. E foi pro pau até o final. Foi lindo de ver. Só para vocês terem uma ideia, eles deram volta até o quarto colocado. Eles abriram mais de 40 segundos do terceiro. Só para vocês terem uma ideia do ritmo deles. Eles começaram, se não me engano, virando 51, 52 e terminaram virando 53, 54. Então, um ritmo muito parecido, enquanto outros pilotos subiram 6, 7, 8, 10 segundos. E na última volta, Cooper Webb, como sempre, né? O bicho é lazarento, gente. No final da prova, o cara vai com tudo. Esse coração que ele tem é realmente incrível, é uma das principais qualidades, como eu comentei. Ele não desiste. E incrivelmente, ele conseguiu encostar o Tomac. Mas o Tomac tem uma vantagenzinha, que ele é mais rápido. Ele mandou uma curva antes das costelas na última volta, que foi algo impressionante. Vocês vão ver ele entrando de pé e mergulhando na canaleta. Algo bonito de se ver, lembrou o Hurlings e o Cairoli aí no Mundial. Uma velocidade incrível nas costelas, já que ele fez a curva muito rápido. O Webb tentou, gente, mas não deu para ele. Mas mostrou que ele tá ali, que ele é o único cara, ao meu ver, que tem condições de bater o Tomac, embora o Tomac ainda tenha um degrau acima dele. Foi uma prova disputadíssima. Eu vou assistir de novo hoje, já para entrar no clima da prova de amanhã, porque vale a pena, gente. Essa prova foi sensacional. Se você tem ela na íntegra, assista. Infelizmente, eu não consigo postar aqui que eles derrubam, mas foi uma das melhores disputas do ano, sem dúvida alguma. É muito bom de ver um piloto não se entregar, não deixar se acomodar com um outro piloto tendo ultrapassado. Isso acontece demais. É um pouco triste pra gente que é fã do Roczen, gosta da história dele, né, como eu. Ver ele tá sofrendo dessa forma na reta final do campeonato, onde estava uma situação perfeita para ele buscar o primeiro título dele, mas infelizmente a saúde dele, como ele mesmo já disse, não é a mesma depois de tantas cirurgias. Mas fico feliz dele estar tá bem, tá saudável. Problema de asma, teoricamente, não é algo complicado, aquelas bombinhas ajudam. Então vamos torcer para ele conseguir melhorar em pouco tempo, já que a prova é amanhã e a próxima no domingo. Para que ele consiga disputar. Ele já mostrou que está rápido, tem a velocidade para vencer, e quando ele dá aqueles tiros dele no início, não sei nem se o Toma, que na melhor velocidade dele, acompanha. E uma informação muito legal é que o Ken Roczen vai ser pai. Acabou de descobrir que a esposa dele está grávida, então, embora esse mar de resultados ruins, ele tem uma notícia boa e algo que é muito especial, a paternidade. Então, fico aí feliz por ele. Eu que tenho filho. E quem tem também, é muito clichê dizer que quando a gente tem filho as coisas mudam, e realmente mudam. Ele fez então um décimo lugar, e o campeonato agora ficou assim, rapaziada. Agora o campeonato tá 275 pontos por Eli Tomac em primeiro lugar. Agora o campeonato tá com 301 pontos por Eli Tomac em primeiro lugar, bem aberto, mais de uma etapa, 275 pontos para o Ken Roczen e 269 para o Cooper Webb. E o Eli conseguiu sua sétima vitória na temporada, aumentando aí sua vantagem para mais de uma prova. Então tá ficando uma situação muito confortável. Eu acredito que o Ken Roczen já desistiu do campeonato e agora sobrou para o Cooper Webb tentar alguma coisa aí, torcendo por um resultado ruim do Eli Tomac. Então lembrando que ele pode ficar uma etapa fora, que ele ainda continua em primeiro, se o Cooper Webb vencer. Então galera, espero que vocês tenham gostado. Estou tentando não me alongar muito no vídeo, são muitos detalhes, ainda mais uma prova cheia de pegas. Mas espero que vocês estejam gostando. Assistam também os vídeos da KXF 250, que tá ficando fera demais. Um abraço, galera. Lembrando que amanhã tem mais corrida, mais ama Supercross.